E aí, gente, tudo bem? Cara, hoje eu quero falar de composição, sabe? É uma coisa que todo mundo me pergunta, as pessoas falam, eu queria ter esse dom, me ensina a fazer isso. Eu quero começar falando desse assunto de uma maneira bem prática e depois a gente leva para nossa vida espiritual, nossa saúde espiritual. Mas da maneira prática, vamos lá. Tem muita gente querendo fazer música, tem muita gente querendo compor, tem muita gente querendo escrever sem boas referências musicais, certo? Então, aqui eu sei que eu vou talvez entrar num tema polêmico, mas cara, a única coisa que você escuta são as mesmas músicas, os mesmos artistas gospel há mil anos e você não tem referência musical. Então, quando você vai tocar alguma coisa no seu violão, você só sabe os mesmos quatro acordes, os mesmos cinco acordes. Você só sabe a mesma escala, você não tem nada, você não tem repertório nenhum musical, então você não aprendeu nada. Como que você quer escrever algo se você nunca leu nada, se você nunca escutou nada, entendeu? E o segundo ponto é, você precisa estudar, mano. Você quer fazer música, quer tocar seu violão, você quer compor alguma coisa, mas você não sabe nada, de nada, de nada. Você não sabe uma escala, você não sabe nada, sabe? Algumas pessoas elas nascem com um dom e realmente com uma facilidade enorme, mas outras pessoas não. E a gente tem que saber em qual área da nossa vida a gente tem um dom nato e qual área da nossa vida é necessário esforço. Esforço também é um dom, sabe? O reino de Deus é daqueles que se esforçam. Da mesma maneira é a música, sabe? Da mesma maneira é a composição. Você tem que se esforçar para isso, você tem que, sabe, estudar e ser diligente para isso. Então, dito isso, essa parte mais prática, eu quero realmente aprofundar e falar o que eu acho que realmente tem que ser falado quando se trata de composição. A primeira coisa é, cara, tem gente querendo compor, mas você não tem vida com Deus, entendeu? Então, em primeiro lugar, cara, para você compor, você tem que ter algo para dizer. Ah, Lê, eu acho muito bonito o jeito que você compõe. Você começa a tocar e de repente parece que você tá fluindo, você começa a falar. É simples, porque a minha vida com Jesus me leva a ter algo para falar para ele. A minha comunhão com a Bíblia, com oração e com o Espírito Santo me leva a ter coisas para conversar com ele. Ora, quando nós não temos assunto com Deus, nós não temos o que cantar para Deus. E sabe, não necessariamente a composição, agora eu tô falando isso pro mundo de igreja, de congregação, de músicas de adoração, né? E não música em sentido arte, tá bom? Eu acho que é muito importante a gente entender que a composição em si não se trata de falar algo bonitinho, algo novo, sabe? Mas se trata realmente de falar algo sobre o qual a gente conhece. A gente tem entendimento e revelação daquilo. Se você parar para pensar, a Bíblia descreve que os anjos cantam uma canção, que é santo, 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 Deus Todo-Poderoso. E em Isaías 6, talvez, santo, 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 a terra está cheia de sua glória. Mas sabe, a canção dos anjos, ela não muda muito. A única composição que a Bíblia apresenta sobre os anjos é santo, santo, santo. Então não se trata de muitas vezes a letra ser bonitinha, não se trata da gente falar uma coisa tão espetacular assim, mas se trata da gente conhecer sobre aquilo que a gente está falando. É daí que vem o poder, o conhecimento. O pessoal gosta muito da minha música, o meu amado é mais belo entre os milhares, mas sabe, isso na verdade é um trecho bíblico. Então, na verdade, eu não estou falando praticamente nada de novo nesse refrão. Mas é algo que eu entendi, é algo que eu acessei em Deus e que se tornou realidade na minha vida. Então, quando aquilo é cantado, ele é cantado com verdade. E automaticamente, se é cantado com verdade, é cantado com poder. Não estou falando aqui de um lugar onde eu já alcancei, onde eu já sei de tudo. Não, de maneira nenhuma. Eu quero passar aqui o que eu tenho aprendido a respeito de composição, sabe? As pessoas querem compor, mas elas não sabem nem ler a Bíblia, não tem profundidade bíblica nenhuma. As pessoas quando vêm me perguntar, Lê, como é que eu faço para compor? Eu falo, cara, entra em Jesus, conhece Jesus, vai profundo em Jesus, sabe? O Vitor Azevedo compôs uma música esses dias, muito profunda, muito legal, ele me mandou. E sabe, o Vitor não é um músico, ele não canta, ele não é um ministro de louvor, mas ele tem profundidade bíblica. Ele tem profundidade em Jesus. Existem vários meninos dentro do One
que não são bons músicos, que sabem muito pouco de violão, que sabem muito pouco de técnica, de isso, daquilo, de escala, mas eles têm profundidade em Jesus. Então, quando eles estão lá no quarto deles com Jesus, automaticamente eles têm assunto para cantar com Jesus, sabe? Então, para mim é isso, sabe? Existem duas maneiras básicas de se compor. Uma é aquela que você vomita a música, parece que ela vem inteira, você põe ela para fora, e que é o mais raro. E existem outras pessoas que, cara, passam dias, meses, anos compondo uma canção. E isso é perfeitamente natural, mas, cara, deixa eu te falar uma coisa: você não vai conseguir compor, você não vai conseguir ter o que cantar para Jesus se você não conhece Jesus. Então é isso, sabe? Procure ter o que falar com Jesus. Procure ter profundidade em Jesus ao invés de procurar compor. Quando você alcançar profundidade em Jesus, quando algo estiver transbordando de você, eu tenho certeza que você vai conseguir colocar para fora. E outra coisa, mano, ministro de louvor aqui, quero te falar uma coisa, cara. Chega de ministro de louvor que não sabe Bíblia. Você chega para os ministros de louvor ultimamente, cara, você senta para conversar de Bíblia, os caras não sabem Bíblia, os caras não sabem o plano da salvação. Você cita um versículo, ele não sabe, ele só sabe João 3,16. Então é por isso que nossas canções são rasas e é por isso que a gente não consegue compor. Se você pegar o hino da harpa e outras coisas antigas, você vai ver quanto de Bíblia tem lá, quanta informação tem lá. Porque na verdade não eram músicos querendo fazer música, eram missionários, eram pastores, eram homens de Deus que viviam algo profundo em Deus e compunham. Hoje em dia a gente tem a profissão do músico gospel. Vanguardas no reggae, no movimento hip, no rock, no tudo. Todos esses movimentos nasceram porque eles tinham uma mensagem para passar. E as melhores bandas são aquelas que conseguiam viver a mensagem que elas queriam passar. E é assim com a gente, cara. Nós temos uma mensagem para passar. Agora nós precisamos viver essa mensagem, então nós vamos ganhar conhecimento e poder na hora de transmitir essa mensagem através das nossas músicas. Acho que é isso. Se você gostou desse vídeo, manda um like, voa. Aqui embaixo na descrição eu vou colocar algumas músicas que eu tenho escutado, algumas coisas assim, o link do Spotify para vocês curtirem. Abraço!